Superior Tribunal de Justiça decide em julgamento da primeira sessão que honorários na execução fiscal devem ser fixados por equidade quando há exclusão de executado. Por unanimidade, os ministros da primeira sessão definiram que, em uma execução de dívida tributária, se algum dos executados for excluído do processo, a Fazenda Pública pagará ao advogado honorários fixados pelo juiz em apreciação equitativa, ou seja, levando em conta a dificuldade do caso e o trabalho do profissional. Segundo o colegiado, em casos como este, não é possível estimar o proveito econômico obtido com o provimento judicial. De acordo com o processo, após conseguir impedir o redirecionamento da execução em segunda instância, uma empresa pediu ao STJ a fixação dos honorários com base nos percentuais estabelecidos pelo Código de Processo Civil e não da apreciação equitativa. A empresa alegou que como proveito econômico para a incidência do percentual a ser definido, deveria ser considerado o valor total da execução dividido pelo número de executados. O relator do recurso, ministro Francisco Falcão, explicou que, em casos assim, os honorários não podem ser fixados em percentual sobre o valor da causa, devido à complexidade dos processos, que envolvem várias pessoas físicas e jurídicas por múltiplas hipóteses de redirecionamento da execução fiscal. Para o ministro, considerar a possibilidade de que a Fazenda Nacional será obrigada a arcar com honorários de cada excluído, com base no valor total da causa, resultaria em uma multiplicação exorbitante e indevida dos custos da execução fiscal. Ao negar o recurso, a primeira sessão considerou que não há como calcular o ganho econômico para a parte excluída, para aplicar sobre ele os percentuais previstos em lei. Além disso, os ministros consideraram que os honorários na forma de percentual fixo poderia dar grande prejuízo à fazenda caso fossem vários os excluídos.